brilhante. Deixado aqui, então vou levar pra minha casa. Agora, se você gostou de desenhar, deixa o like e é muito legal desenhar. Depois, ó, dessa cor de caneta aqui. Depois, tu desenha assim. E depois, pronto. Aí faz mais outra modinha. Faz o meu desenho, chachurrando. Quem dera que essa varinha fosse de verdade. Isso lá, Vinsashi Boom! Faz aparecer a uva. Uau, uma coisa de verdade! Eu vou comer. Essa varinha é macho mesmo. Funciona! É muito bom comer uva, ó. Bom? Se eu fizer outro desenho e a mágica vai aparecer, será, pessoal? Já fiz meu desenho de Kit. Olha como é que tá. Agora eu vou provar pra biscoito cookies. Então peço que outro biscoito, mas é cookies. Sabe, sabe, eu quero que constrói um biscoito assim. Uau, o cookies apareceu. Muito bom. Pessoal, tá gostando muito dessa varinha, muito boa! Foi muita sorte eu ter encontrado essa varinha! Pessoal, agora eu vou desenhar um copo de suco, porque eu tenho muito entalada! Pessoal, agora eu vou fazer um copo de suco de laranja, agora eu quero ver se vai aparecer! Não sou profissional. Eu não sou profissional, mas eu desenho bem. Agora eu vou fazer uma mágica. Isso vai ser de bom. Vai aparecer um copo de suco de laranja. Oh, já apareceu o suco. Agora eu vou beber. Vai ser bom. Gosto de refrigerante. Eu vou guardar essa varinha secreto pra ninguém pegar e nem roubar. É bom, né? Vou beber tudo.
desenhar um picolé que eu quero chupar de milho verde. Vamos lá que eu vou desenhar. Primeiro eu desenho um palito. Faz um palito agora. Já fiz um palito. Vou fazer um picolé. Parecia um picolé. Eu adoro esse picolé de milho verde. Viu? Muito bom. Vou chupar agora. Pessoal, esse foi o vídeo da varinha mágica. Muito legal e mágico. E pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Vai lá no Instagram. Segue ela no Instagram, que a gente vai deixar aqui. Né? Deixa bastante like. A gente tá rumo a 500 inscritos. Pessoal, só falta 20 inscritos pra chegar a 500. Então ajuda a gente aí. Compartilhe o vídeo pra todo mundo. E não se esquecendo que o vídeo tem interpretação de Libras. Eu quero que vocês ajudem, porque ela tem várias coisas, ué. Divertido, parque de diversão, montanha-russa, porque eu gosto de montanha-russa, mesmo que o braço tá rindo, né? Então, beijão. Até o próximo vídeo.